Ó, aqui as galinhas. Fala oi. Oi. Fala dos pintinhos. Tem quantos pintinhos, mamãe? Quantos pintinhos tem? Dois, três, quatro, cinco, seis. Seis pintinhos. Olha, gente, tinha mais, mas os cachorros estavam comendo os ovos. Acredita uma coisa dessa? Os cachorros estavam comendo os ovos. Então, só ficou seis, né? Seis. Ó, deixa eu ver se... Eu não vou para muito perto, que elas picam, né? Ó. Tá vendo? Bem devagarzinho. Porque se for para perto, ela pica a gente, né? E ali dentro tem outra que já tá chocando, né, amor? Que já saiu um, né? Cadê? Caiu de costas no chão. O outro. Ai, gente, eu tô irritando aqui. Só que eu acho que esse pintinho que nasceu é dessa daqui do ovo, sabe? Lembra do ovo que eu coloquei, né? Então, gente, Então, gente, o Cau acha que esse pintinho que tá com a outra galinha é dessa que chocou. Porque essa que tava chocando, alguns ovos não chocou, né, amor? Aí ele pegou e colocou embaixo dessa outra. Aí acha que é dela, dessa outra. Aí ele acha que é dessa e não dessa amarelinha, tá vendo? Aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo pegar o pintinho. Não, ele tá lá embaixo dela, gente. Eu não consigo ver o pintinho dela. Aí dentro desse ninho tem um pintinho que a gente acha que é dessa daqui, ó. Né? Olha lá. Eu coloquei ele aqui fora e ele tá muito bobinho ainda, ele não acompanha os outros. Ó. Aí tem a galinha lá fora. E essa outra galinha, gente, a história é complicada. Aquela outra lá, aquela amarela, ela tava chocando. Aí ela ficava com essa branca. Aí saiu os pintinhos, ela acha que os pintinhos é dela. Né, amor? Então é duas mães para seis pintinhos. Aquela lá, ó. E ela fica chamando. Chama, minha galinha, os pintinhos ficam com ela, fica debaixo dela. Então, aí ela fica chamando, ó. Ela chama, aí os pintinhos ficam embaixo dela. Aí dá uma dó danada, gente. Porque não pode deixar, porque aí elas brigam, né, amor? Aí não pode deixar, aí ela fica chamando, aí os pintinhos. Cadê? Ih, é mesmo, ó. Como é que ela machucou, amor? Aí tem duas galinhas para seis pintinhos. Aí uma fica do lado de fora, porque senão briga. Aí de vez em quando os pintinhos vai e fica com a outra. Aí vez fica com essa. Ó, tá vendo? São lindos, né? Deixa eu lamber tudo não, papai. Bem, gente, a gente ainda não conseguimos deixar o galinheiro do jeito que a gente queria. É, não é fácil, né? Quando você vai para o sítio, você tem que ter renda. E do sítio demora. Então, você quer tem um sonho de vir morar no sítio. A gente tem uma renda, mas não o suficiente para estar fazendo tudo do jeito que a gente quer. Mas eu creio que Deus vai preparando aos poucos, né? O importante é a gente pedir e ter calma que Ele vai nos dando as condições de estar preparando. Mas as nossas galinhas já estão se multiplicando, graças a Deus. E a gente fez uma pequena plantação. Tem um vídeo aí que eu mostrei uma horta que eu fiz umas mudas, né? Eu não sei se eu cheguei a colocar no canal, mas o inverno aqui foi bem rigoroso. Então teve muita chuva e não deu para eu fazer a minha horta. Eu vou fazer, quando eu for fazer, eu mostro para vocês. Mas a gente plantou algumas coisas aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Olha, a gente plantou isso aqui, ó, é pé de melancia. Gente, faz pouco tempo. Ô, amor, tem quanto tempo esse pé de melancia? É, a gente acha que tem uma semana. Gente, brota muito rápido, né? Olha. Tá vendo? Aqui, mais um pouquinho. Esse aqui só deu um, ó. Só deu um. A gente plantou nesse cantinho algumas coisas, certo? Aí aqui, ó,
Isso aqui é semente de mamão, tá? Semente de mamão. Aqui é pepino, tá? Olha. Aí ele depois vai ramar, né? Ele rama, espalha. Olha, porque a gente tem gado, tem galinha e as galinhas cisca. Então a gente não pode plantar muito separado, né? Aqui é mais, ó. Aqui é a Lisa, ó. As nossas gatinhas, elas acompanham a gente. Quando a gente sai, ela sai junto com a gente, sabia? A gente vai lá para dentro do mato, pois elas vêm com a gente. Aqui é mais, ó. Tá vendo? Fala, aqui, não é a Lisa não, esqueci, essa aqui é a Rose. Eu não sei o que, é que ela tem de Rose, mas colocar o nome dela de Rose. Minhas filhas. Isso aqui, ó, é morango. Ela tá saindo. Ó, pezinho de morango. Aqui eu plantei pimentão, tá? Pimentão demora um pouco. Aqui abacaxi. Abacaxi, gente, também demora para nascer. Mas um vizinho da gente deu pra gente. Que ele tem plantação de abacaxi. E aqui no meio, como demora. Aqui no meio, como demora. Aí eu plantei, ó. Tomate, tá vendo? A gente não deixa tudo limpinho. Tem gente que vai falar, ai, por que vocês não tiram essa grama? A gente prefere não tirar, porque quando vier o sol. Não judiar da planta, né, gente? Porque a gente não é perto de casa, então a gente a gente não pode ficar molhando as plantas todos os dias. Fica um pouco afastado de casa, é a parte alta do sítio, né? Então a gente optou em deixar a grama, por quê? Porque quando chove. Aí a grama, ela faz com que não seque a terra tão rápido, né? Então, com o passar do tempo, sim, aí vai crescer, aí em volta a gente dá mais uma limpadinha. Mas a gente não deixou tudo limpo, igual tem muita gente que faz aquela coisa perfeitinha, né? Não, a gente deixou assim, certo? Pra ver se vai dar certo e aos pouquinhos a gente vai arrumando. Uma coisinha, ó, tá vendo? Mas, e aqui é os pimentões saindo. Aqui tem um pé de couve, gente. Olha. Mas ele tá morrendo. Aí, e lá embaixo, perto de casa, eu vou fazer uma horta. Bem pequena. Aí lá eu vou plantar, sabe? Casa. Lá perto de casa. Eu vou fazer realmente uma horta telada, né? Por causa das galinhas. E lá eu vou plantar alface, couve e coentro. Aí nós vamos colocar esterco. De boi. Temos de galinha, mas é pouca ainda. Que as galinhas ficam o dia todo ciscando. As galinhas não ficam presas, né? Estão presas porque tá chocando. Tem umas que tá chocando, a outra tá com pintinho, a gente deixa presa. As outras a gente deixa solta, gente. É galinha caipira mesmo. Então a gente deixa solta e tudo que é coisa elas comem, né? Essas folhas estavam bonitas, elas vieram e comeram. E a gente vai fazer sim lá perto de casa. Essa plantação aqui a gente também vai cercar. Porque aqui vai ter pepino, tomate. Né? Então a gente vai cercar aqui e a gente vai fazer lá embaixo uma horta mais pequena. Só pra gente, não é pra vender. É só... Aí, tá vendo? Ó. Aqui eu plantei, eu só joguei a semente, sabe? Não coloquei adubo. Sabe? Não coloquei adubo, não coloquei estrume. Olha, deixa eu dar uma limpadinha aqui. Tá vendo? Aí as folhinhas tá meio que queimando, ó. Tá vendo? Eu pensei que nem ia dar. A verdade era essa. É uma semente velha que eu tinha. Sai aqui. Aí depois eu faço direitinho, né? Ali ele plantou cana. Como é que tá lá, filho? Olha essa gatinha ali. Para, Black. Aí, quando a gente sobe, gente, ela sobe com a gente.
Ela sofre com a gente. Pra onde a gente vai? Os cachorros é normal, né? Cachorro seguir o dono. Mas aqui as gatinhas seguem a gente. A gente tem essas duas. Aí tem os cachorros que seguem a gente, né? Mas tem elas também, ó. Antes. Aí o Carl ama os boi. Todo dia ele vai mexer com esses boi. Nunca vi na minha vida. Aí quer comprar mais, a gente quer dar um tempinho, né? Você quer colocar mais quanto aí? Mais quatro. Ele quer colocar mais quatro. Quatro ou cinco, né? Porque eles não estão dando conta do pasto, né? Não. Por que eles não estão dando conta do pasto? Tem muito pasto e pouco boi. Ah, é? Tinha que aumentar a lotação do boi para dar conta do capim. Porque aí eles não baixam, tá vendo? Eles não baixam muito. Não baixa muito, né? Aí não pode deixar muito tempo aqui, porque se deixar muito tempo aqui, o outro cresce e fica igual aqui. Aí eles estão comendo, não é o suficiente, tem que aumentar a lotação do boi para dar a quantidade certa, sabe? Pra fazer o rodízio certinho. Ah. Aí não tá dando, eles não estão dando conta do pasto. Tá sobrando pasto. Aí esse pasto que sobra, que eles não comem, da próxima vez que eles vêm, eles não vão comer de novo. É. Porque ó, fica grande, tá vendo? Fica talo, fica duro, eles não comem. Então, a gente mostrando o nosso dia simples aqui do sítio. É, como é sítio, não tem muita coisa para mostrar, né? Aí, de vez em quando, eu vou colocar para vocês. Sim. Tá certo? Vou mostrar para você todo dia? Aí, a gente vai estar mostrando aí para vocês, tá bom? Tchau, tchau. Deixe seu like e se inscreva no canal.